Vocês estão bem, gente? É 9h28 agora. Cheguei da rua, fui resolver um negócio aí, gente, que a coeba tá. Coeba lá em base. Tirando de quem não tem. Entendeu? Aí fui lá resolver um talão, gente, num preço. 560 e um quebrado, gente. A luz do meu menino que veio, tá? A luz não, a água, desculpa, a água, né? E aí a gente foi lá, foi todo mundo lá para resolver isso, entendeu, gente? Aí eu cheguei agora que eu tomar meu café, viu? Não é brinquedo, não. Pega a margarina, ó. Como é que eu faço com ela, com a margarina? Gente, agora meu negócio bem oleosinho, viu? Pinguinho pra mim vai resolver. A colher tá quente, gente. Tá quente, viu? Aí derrete, eu boto assim, ó. Engraxado. Vou botar para esquentar no foguinho baixo. Isso, foguinho baixo agora. Voltei para esquentar os lados. Faço disso, ó, maço. Ó. Gente, eu tô aqui. Descrita a forma, eu sou sincera, eu não gosto, não. Aqui que só quem esquenta é o meu menino. Aqui, ó. Aqui, ó. Essa eu não gosto, não, sou sincera. Eu acho que o povo fica muito ressecado. Você dá um bacio, o pão fica muito ressecado, entendeu? Aí eu não gosto de botar, não. Eu acho assim meio estranho, pão. Gente, na época eu comprei. Tem muitos anos, isso é velha, gente. Eu comprei uma pra minha menina. Olhe bem. Uma pra Catiane, na época, pra Cátia, que é a baianinha de Léo. Mostrar direito, essa aqui, ó. Dessa. É ver essa aqui, ó. Chega a tá sem brilho. Chega a tá sem brilho, mas é velha. Velha e boa, né? Aí eu comprei uma pra mim. Comprei uma pra minha menina na época, pra Kátia, que é a baianinha de Léos. Aí comprei uma pra meu menino, pra Luciano. Quer ver, né? E naquela época, gente, as coisas eram difíceis, mas quando eu queria dar uma coisa, eu sou assim, a gente dá. E comprei uma pra minha irmã. Pra Mosa. Eu acho que só quem tem ela só é eu.
Brincadeira. Tem tempo. Eu nem sei que minha avó Joana ainda tem. Agora o Luciano, quando se mudou, largou lá. Ah, vou passar esse pano, me acabar o lado. Cadê ele? No chão. Olha o ponto que eu falei vocês, onde tá limpinho, ó. Tá limpo ainda, mas tá limpinho, ó. Tem água e sabão, né? E a força de vontade pra lavar, acabar lá. Ó, gente, eu boto assim, ó. Eu derreto a marca, mano, aqui, ó. Gostosa essa aqui, ó. E aí eu vou enchendo a colher e botando, ó. Uma delícia, ó. Gente, não é só pra um café, não. É mesmo sendo café, ó. Me ajude. Entendeu? Dá o teu like, comente, compartilhe. Aí, comprei o cara tem um na época. Se eu não me engano, eu comprei ela no tempo do aquela loja que era Ricardo Elétrica, foi. Fiz a festa. E ela é boa isso aí, que não é da agora, ó. Meus meninos esquentam pão nela. Agora é difícil eu esquentar um pão. Eu prefiro botar a manteiga para derreter na panelinha. Mas fica bom porque eu boto ela quente, faço assim, ó. É com tal fofinho, ó. Tá vendo aí, ó? Aí depois eu boto na panela quente, faço assim, pronto. Fofinho. Gente, eu tô com minha cabeça doendo. Eu não aguento me estressar. E a gente vai pra energia solução, não resolve não, só perde tempo. O problema é esse. Chegar lá, você senta lá, parece que for passear. Chama a ficha tal, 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 você entra. Aí chega lá, vai lá, diz que dá o resultado depois de 10 dias. Eles vão ver os 10 dias. Não diz assim, a gente vamos fazer assim um acordo. Porque para o cara pagar. Tem terreno aqui, gente. Vou logo ser sincera. Pouco tempo atrás aí, você ia vender o terreno para pagar a água. Porque nós não moramos no centro de Leão, não. E se fosse, né? Pra vir um talão desse jeito. E outra coisa, cobrar coisa que não pode nem cobrar. Porque eu acho que é o gato. Quem entende sabe. É quando você bota uma energia lá. Botou energia. Aí aquele que gosta de coisa errada, eu chamo coisa errada, que eu não faço. Aí vem, mete um gato. Não pode. Porque aí já teve energia, o nego não pagou pra poder botar gato. Até eu estou pronta a isso. Você tem uma água, o nego não paga.
deixa cortar. Vem, mete o galo. Ganha o direito de ser multado. Agora, um negócio que nunca teve água num setor. A pessoa vai morrer de sede. Aí, por que quando o cara vem que mete um gato, ele descobriu é o gato, não dizer deles, que ele não vem logo botar? No direito deles, cadê? Não vem. Aí vem quando vem botar, quando eles bem querem. E aí quer cobrar. Eu vi dentro que aí no conto aí, disse que meteram em cima dos caras, os caras pagaram R$1.000. Mas com a gente ninguém vai achar isso não. A gente não faz dinheiro. Ninguém acha nada fácil não. Eu acho justo pagar o que você usa. Outra coisa errada, um dia que eles botaram isso aqui, ó, a água não tinha nem passado no relógio que diz eles. Não levou 3 dias, o talão chegou. Foi. A gente foi e pagou. Que errado que isso. Ó, não tem nem um mês que eles botaram. Se tiver um mês arrastado, chegou 2 talões, gente. Não pode. Então, errado até nisso. Até nisso, né? Vamos ver o que é que vai dar. É a mesma coisa. Você vai na Embase, Coeva. Bota uma água pra você. Bota luz. Aí você vai. E aconteceu isso comigo. Vai. Paga, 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 paga. Você resolve não pagar. Você vai lá, paga tudo bonitinho. E você vai, manda eles cortar. Beleza, né? Obrigado. Como aconteceu na minha casa lá. Aí você vai, corta e manda eles cortar bonitinho. Paga todas as continhas todas. Parece nada. Com o tempo você diz, eu vou religar. Você vai pedir porque você não quer coisa errada, né, gente? Aí você vai e manda ele religar. Você vai uma vez, vai duas, vai três. Aí é aquele auê. Aí diz que posta aí sei o quê, posta aí sei o quê, manda você botar tudo no lugar, você bota. Aí você mesmo botado lá, você vai ser quantas mil vezes e não vai lá, ó. E aconteceu isso comigo, vai dar também. Aí, lá não vai, você tem direito de botar teu gato sim, você não vai ficar no escuro não. Você tá com os pedidos... E tem prova que deu pra mais de 10 viagens. Problema deles, um dia que multar. Qualquer outro tipo de uma pessoa assim. Ninguém é bestalhado, né? Aí é por isso que diz... Tem umas coisas, gente, que é a Coeva, em base. Eu só tô só dando orientação, gente. Que dá pra se combinar. Quem sabe ninguém é bestalhado, gente. Se combinar, não. Aí muitos se enfesa, joga lá, na bota na IP2, eles vão pagar porque eles têm. E tem coisa que dá pra combinar. Não combina. E aí, gente, ficou bonita? Ó. Dá um dadinho pra vocês. Meus amores. Que eu gosto de brincar, gente, com vocês, né? Fazer vídeo sem graça não tem, não pode, né? Gente, agora eu vou barrer essa casa, gente. Meus pratos tá limpos, né? Graças a Deus, mesmo essa pecada tá tudo aí, só guardar. De manhã amanheceu os dois. Não amanheceu nada sujo, não. Foi até as vasilhas que eu fiz o almoço do meu neto pra levar pra negócio. Aí eu lavei tudo já. Gente, cafezinho com leite é gostoso, né?
Só que o fraco, a gente tá bebendo leite de atemoso, né? Que aonde é uma lata de leite, aquelas pequenas, vai valer R$38, 40. R$42, é um absurdo. Desculpa, viu, gente? Ó, perder nata, não. Ô, gente, eu tô com uma dor de cabeça. Eu ia tomar logo um banho, sou sincera. Quando eu chego, você acha que eu vou direto, ó. Meu cantinho lá do muro, lá. Fica lá me esperando, ó, que eu chego. Mas só que eu cheguei com uma dor de cabeça tão forte, eu digo, eu vou tomar um café. Mas depois eu tomar um banho. Vou descansar um pouquinho aqui com vocês aqui. Aí quando eu sair, logo pro banheiro. Banheiro não, lá pro meu cantinho, né, do muro. Ai, mas eu não aguento quentura não, gente. Tô aqui Ai. Porque de manhã eu saí, eu não tomei cafezinho bem tomadinho, né? Tomo café nas carreiras. E eu nem leite botei, né? Porque idoso, gente. Vocês que é idoso aí, idoso vai entender. Não pode tomar café assim, forte, não, que sai não. Com bastante leite não, né? Porque já sabe, né? Porque tem gente que é assim. Eu não sou assim, não. Você vê que eu como gorduroso, mas eu fico com medo, me aprevindo, né? Pra não acontecer, né? É, tem gente que não. Até o cheiro já tá assim, bom. Desculpa, mas é verdade, né? Tem gente que é. Aí eu fico com aquilo, né? Aí eu tomei um pouquinho de café preto e nem bebi tudo, hein? Botei na boca, derramei o resto. Aí na rua não sei comer nada, né? Aí já cheguei com isso aqui, a dor aqui, ó. É aqui, ó. Aí vou no banheiro, aí eu molho o cabelo. Só passo também depois que molho. Aí eu molho o cabelo. Já tenho minha simpatia, né, gente? Já sei com que o melhor, né? Vou lá pegar uma suíte que o Yu, ó. Aí quando vai em 5 minutos, vai indo, melhora. Quando não tá doendo muito, né? Que agora não tá doendo muito, não. Só aqui mesmo. Ai, Deus, cansada, cansada. Gente, eu sou sincera, eu tô tão cansada. Cansada. E botar a mão na massa, cuidado que é meu, né, gente? Cuidado que é meu. O meu, vocês estão entendendo, quer dizer, né? É um sonho meu. Realizei com a fé em Deus. Deus realizou meu sonho, não foi o Deus que realizou. E vou aproveitar, vou me jogar lá, vou me jogar. Me jogar mesmo, não vou só esperar o maridão não, que ele ajuda bastante. Ele tá desabafando a roça dele, né? A roça dele já tá toda roçadinha, bonitinha, então... Aí agora ele vai desbrotar, porque cacau, o cacau, gente, o cacau acabou, ninguém tem cacau. O cacau esse ano melhorou o preço, mas... Aí vai dar uma poda e aí bate a mão lá na minha lá. E quando eu vou gravar lá pra vocês verem um dia, viu? A benção. Outra benção que Deus me deu, ó. Muita benção. Aí eu vou gravar lá pra vocês verem. Tá bom? Deus abençoe, gente. Deus abençoe, tá bom, gente? E eu espero em Deus... Quem tem vontade de ter seu pedacinho de chão, gente. Ou muito, ou pouco. E Deus abençoar, vai abrir as portas, vai conseguir também. O rapaz ontem que me vendeu essa terra, ontem eu gostei muito. Ai, menino, ele me deu... A vez nem o meu, não agravando, a vez não deu. E Dona Nil, Deus abençoe, Dona Nil, a senhora. Que a senhora conquista as coisas que ela tá querendo. Deus abençoe, que a roça da senhora vai, né? E palavra muito boa. E eu falei obrigado e pro senhor também. Sempre eu desejo isso pra ele, desde o começo. Eu sou desse jeito. Se der certo, desejo bem. Se não der certo, eu desejo bem, então. Aí ele, eu já vi que ele é a mesma coisa, da mesma coisa deu. Então, Deus abençoe ele, né? Que o que ele
Mandei até mensagem pra ele, né? Que o dinheiro dele, ó, aumente mais e mais e mais e mais e mais. Né, gente? É assim que a gente faz. Tem que tratar as pessoas assim. Tem gente que é daquele tipo. Não gosta que você constrói nada, não gosta que você tem nada. Quando sabe. Vou pegar uma colher aqui, viu, gente? Quando sabe que você conquistou as coisas, já olha pra você diferente. Né? Quando sabe que você tá conquistando suas coisas, que a gente já vai tomar. Viu, mãe? Se roupa. Eu ia beber e esqueci. Eu não sei o que foi isso, tanto como eu já dei muito, eu tomei assim, meio aquela garganta assim, negociando. Então tem gente que é desse tipo, né, gente? Mas só que Deus não gosta, né? Ó, gente, ó. Ó a qualidade desse xarope. Fiz remédio, fiz xarope, não deu certo, aí, ó. Tá vendo? Porque se você fizer um chazinho, gente, não resolve nada, não. Mas é o xarope mesmo. Que fica parecendo mel, ó. Aí, ó. Tá vendo? Aí, ó. Gente, eu faço as coisas mais pros outros. É difícil eu pensar as coisas. Não, não, não me gripando, não. O negócio é assim, ó. Fico meio afanhosa um pouco, daqui a pouco tô boa, graças a Deus. Aí tem vezes que a gente diz, o dona Nilson tá gripado, eu falo, não. Aquela tosse, entendi aquela tosse, tio fu, tio fu, tio fu. Graças a Deus. Agora, tem muitos anos eu fiquei. Muitos anos, eu me lembro. E eu não sei, gente, e eu fiquei besta com uma besteirinha. Fui no médico. Eu não sei o que foi aquilo, o médico mandou eu ficar cheirando cordão. Ou cordão ou algodão. E aí foi só o processo que eu fiz. Eu não me lembro se foi doutor Cláudio. Graças a Deus. E eu nunca tinha tido essa tosse. Aí eu comecei a ficar com aquela tosse seca, repetida. Aí eu procurei logo o médico. Eu nem me lembro, ele nem me lembro que ele passou o remédio na época, acho que não. Aí eu falando ele como é que eu. Comecei assim rápido, uma hora pra outra, tufum, tufum, tufum. Eu falo graça, foi engraçado, foi tufum, tufum mesmo. Aí ele disse: Ô, dona Ivanil, a senhora chega, eu não sei o que. Que é. A senhora tem. A senhora pega cordão, começa a cheirar cordão, que me cheiro, ó. Ô, algodão. Gente, eu faço isso direto, ó. Eu gosto de fazer. Não senti mais nada. Às vezes eu fico assim, rouca, fanhosa, mas com aquela tosse brava, que não. Aliás, aqui em casa, meu cinto também é difícil ter essas tosses. Agora que eu vejo o Kátia gravando, dizendo assim, ah, eu tô tossindo, meu menino tá tossindo, mas isso é todo mundo, né, gente? Mas eles nunca tiveram essas tosses não, meus meninos. Essas tosses brava. Cansaço. Quando a Elisiane era pequena, ela teve cansaço. Mas eu sei, gente, fazia remédio de cansaço. Já fui, ó. Aquele negócio que. É, acabou. Só ela que teve. É, aqui em casa, graças a Deus, né? Eu não sei o que é esses remédios que a gente faz, né? Muito remédio. Eu mesmo faço remédio, é difícil eu tomar. Às vezes eu só boto na boca. Aí eu pego, boto na colher e faço, ó. Só experimento. Agora que eu senti, eu tô fanhosa e a garganta tá assim ressecada, por isso que eu tomei. Mas é bom, gente. É médico. Isso aí tem raiz de fedegoso. Sabe o que é uma raiz de fedegoso? Ele tá doce. Aí dá tipo um mel. Mas você bota na boca, ele trava. Mesmo doce, ele trava. A raiz do fedegoso aí. Tem um mato que vocês não conhecem, chama, tem um, muita gente conhece, outros não conhecem, chama folha de fumo. Ela é uma folha grossa. Deixa mais secar a folha grossa. Pode arrancar ela, lavar a raiz bem lavada. A raiz também, jogo tudo aí dentro. A Lisiane disse que me tava era tossindo. Aí a Lisiane disse que deu remédio, fez xarope, deu nada. Aí Kátia também parece que deu lá, bebeu, tava tossindo. Aí ele veio aqui.
Eu digo, aproveita e bebe. Mandei a Lizinha levar, eu acho que até esqueceu de levar um dia. Aí quando a gente chegou aqui, eu vem cá, bebe logo. E até mandei, ainda mandei a Lizinha levar, acho que a Lizinha saiu e esqueceu de novo. Não levou nada. Eu digo, aproveita logo. Aí dei logo duas colherzonas, porque é doce, hein, bebe. Oxe. Aí quando foi de noite, no outro dia eu perguntei, e aí, Lizinha? É só, mãe, não tossiu mais não. Eu digo, graças a Deus. Não é assim, esse remédio meu aqui é tiro e queda. Não é me gabando, não. Ó. Aí, ó. Ó. Chega a ser grosso. E outra coisa aqui, ó. Esse remédio aqui, na minha mão aqui, ó. Se ninguém beber, passa mais de ano e não arruma. Mesmo fora da geladeira. Porque eu, quando eu boto o remédio pra mim beber, assim, como foi que eu fiz. Eu não deixo nem chegar perto. Eu pego, boto na boca. Outra hora eu pego, espreito aqui. Tem gente não, bebe, boto o remédio, bebe. Aí vai, toca, botando, estocando. Por qualquer coisa, gente, perde o... Ele azeda. Aí você vai, pega o remédio aqui, ó. Tem gente que faz disso. Ó, tem, vou fazer a menção aqui pra vocês aí. Tem gente que faz disso aí. Ó aqui. Repara. Depois essa boca aqui, ó, aí toca aqui. O remédio fica ruim. Entendeu? Já tocou aqui. Aqui você já lembrou. O remédio fica ruim. O instante é ruim. É tanto que eu dou remédio a qualquer pessoa. Eu digo, gente, não bota, não deixa... Outra coisa, tem que adora. Cheirar. Gente, você não sabe o que é isso aqui nosso, ó. Queria saber o segredo. Qualquer coisa, você bota num nariz, eu não sei que ciência é. Bota pra reparar que você não botou. Estraga. Aí é tanto que eu digo, gente, não deixa, nem cheira. É igual óleo de coco. Pega um óleo de coco. Pode estar novo como for. Cheira um óleo de coco que você vê. Não vai 3 dias, o óleo de coco tá podre. Vai ser aquele cheirinho desagradável, escurece. É, faça aí pra vocês verem que eu tô mentindo. É tanto que quando faço médico da pessoa, eu digo logo, ó. Não deixa a colher tocar na boca. Pra não azedar. Porque tem gente que às vezes azeda, aí você falando, fez um remédio ruim, um remédio azedou. Não, gente, não azeda. Você continua assim, ó. Tchau, que Deus abençoe, viu, gente? Ó, gente, eu tomei ele, ó. Mas minha cabeça sempre ainda dói, mas vou tomar outro desse de novo. É, tomar. Nada pra Deus é difícil, né, gente? Com a fé em Deus fica boa. Só o que me atinge, só essa dor de cabeça minha. Graças a Deus, sou forte em tudo. E é uma forte que eu sou em tudo. Ninguém me derruba. E o que Deus me dá, ninguém tira. Né? Tem esse negócio. Eu confio muito nele. E não desejo ninguém ter, como é, ninguém ficar sem nada. Eu só desejo todo mundo ter as coisas. Então, né, gente? As pessoas assim, mesmo se vim de lá pra cá, em mim não cai, não. Vai cair, vai voltar pra cima. Quem deseja o mal pro todo dia, eu digo. Quem deseja o mal pros outros, pra si chega. Entendeu? Depois que eu peguei esse pedaço de roça lá. Eu já vi o nego olhar pra mim com outro olhar. Vai trabalhar pra você ter, gente. Quer ter as coisas? Trabalha. Trabalha, conquiste suas coisas, mas não com oi gordo e desejando mal para os outros. Você nunca consegue. Sempre eu falo isso. Só desejo bem. Não é ninguém que vai negociar, não, é Deus. Quando você faz o mal, ah, mas paga sim. Então a gente tem que fazer o bem, o bem. Sem saber a quem, mas é o bem, né, gente? Deus abençoe, ó. Desculpa, gente. Desculpa que eu gosto de conversar com vocês, tá bom? Tchau.